comes Grump, here comes Grump. Here comes Grump. In a magic place, there's a princess caught in a chase. And no matter how fast she goes, right on her heels and toes. Here comes a Grump, here comes a Grump. Here comes a Grump. There's a Pip, her pet. And there's Terry, a boy she just met. And although he's from far away, he's gotta save the day. Here comes a Grump, here comes a Grump. Here comes a Grump. Grump's always nagging his jolly green dragon, but the dragon keeps lagging behind. Now our friends agree, when you search for the magical key, you must always be at your best, you can't afford to rest. Here comes a Grump, here comes a Grump, here comes a Grump. A Cidade dos Quadros. Versão brasileira, Cinevídeo. O terrível Grumpy usará qualquer truque sujo para evitar que a princesa encontre nada, a chave Harry, de cristal, que libertará o reino dela de seu feitiço. Não se preocupe, vamos encontrar a chave de cristal, princesa. Não conseguimos nem encontrar a caverna das orquídeas sussurrantes onde a chave está. Mas vamos encontrar, contanto que o Grumpy não nos encontre primeiro. Pensam que são espertinhos. Quando eu jogar essa pedra em cima daquele balão ridículo, ele vai descer para a terra rapidinho. Anda, imbecil, vai! Anda logo! Mais rápido, Debilóide, vai! Sai correndo e voa! Anda logo! Rápido, rápido! Sobe, sobe! Oh, lá estão eles, Terry, o Grump e o dragão. Eles estão passando por cima. Passando por cima? Eu não sei o que ele está armando, mas com certeza não é bom pra gente. Agora sim, essa pedra vai jogar aquele balão no chão na mesma hora. Estamos caindo rápido, Terry. Você acertou. E eu estarei esperando por vocês. Ponto final. Se tem um último desejo, acho bom falarem logo, porque senão... Ora, Terry, isso não é hora de esvaziar o balão. Temos que arrumar um lugar para nos esconder e não podemos fazer isso com o balão cheio. Se segure. Anda, dragão idiota, tira essa pedra de cima de mim. Sempre vacilando, seu imprestável. Ah, ei, onde é que eles estão? Para que lado foram?